E aí, como é que vocês estão? Galera, é o seguinte, hoje a gente vai upar o Manuel Noia usando o Oliver Kahn a pedido dos inscritos. É o seguinte, o nosso Noia, a gente tirou ele no empresário 100% Black Ball. Ele tá no nível 6/40. A gente pegou ele no nível 1, né? Evoluiu um pouquinho. Aí a gente já tá com alguns goleiros transformados em preparador. Aí vamos transformar o Oliver Kahn também, porque eu tenho dois Oliver Kahn. Deixa eu conferir aqui os jogadores. Aqui é o seguinte, galera, o Oliver Kahn que a gente utiliza é esse aqui, tá no nível 42/42, nível máximo. Aí a gente tirou outro Oliver Kahn num pack open, aí eu vou transformar ele aqui em preparador pra gente ver se multiplica bastante lá no Manuel Neuer. O pessoal falou que multiplica bastante, mas como vocês sabem, né, Konami é meio aleatório nessa questão de multiplicação. Vamos torcer pra multiplicar o nosso Manuel Neuer aqui, mas não é certeza. Galera, quem não foi inscrito no canal, já se inscreve aí, deixa aquele like, me ajuda a compartilhar o vídeo. Muito obrigado por tudo e simbora. Vamos tentar. Aqui, vários goleiros. Pode ser que tenha um ou outro jogador aqui que nem é goleiro. Aqui, o Oliver Kahn tá falando que vai dar 3.264 de XP. E o Neuer vai parar no nível 17. Vamos torcer para multiplicar bastante, ele parar pelo menos próximo do 30. Ou dar aquele bug máximo, né? E jogar ele lá pra cima. 13 mil XP não explicou praticamente nada. O sistema falou que ele ia pro 17 e ele foi pro 18. Multiplicou muito pouco. Demos azar demais. Habilidade como goleiro 96, firmeza do goleiro 94, chutão 94, reflexos 95, cobertura 95. Galera, vocês já viram o time que a gente tava no plano de jogo? Vamos procurar adversário, logo logo que a gente volta, vamos fazer uma gameplay com o Neuer aqui também. Adversário encontrado, Rei Nilson Gamer. O cara tem o De Gea, De Ligt, Van Dijk, Marcelo, Zanetti, Modric, Scholes, Hazard, Salah, Lukaku, Mbappé. Tá com timaço. Aqui a gente já deu azar na zaga. Rafael Varane com a setinha pra baixo ali. O Fosu Mensah também, os substitutos também. Aqui vamos ter que organizar o time desse jeito, né? Devido às setinhas. No banco, só o De Gea que tá com a setinha normal. O restante, todo mundo com setinha pra baixo. Aí vamos começar com o Manuel Neuer titular. E eu vou colocar aqui o Koulibaly no meio. Por causa da setinha, né? Manolas e Koulibaly no meio, porque estão com a setinha boa. O Bailey e o Fosu Mensah pelos lados, porque eles estão com as setinhas ruins. Não tem nenhum zagueiro com setinha boa pra gente colocar. Aqui, instruções avançadas. Defensivo, não vi errar. Presas laterais para o Richarlison e para o Neymar jogarem avançados. Pivô contra-ataque no Aubameyang, para a resistência dele durar bastante. Invadir área para nossa zaga formar uma barreira ali na área quando a gente estiver defendendo. É mais ou menos isso, só colocar o Neymar para bater as faltas curtas aqui. E vamos embora para o jogo. Partida em casa, Konami Stadium. Vamos pra cima, vamos tentar ganhar. Vamos torcer pra partida ser lisa. Vamos embora. Já tinha alguns dias que eu não jogava aqui o PES 2019. Pessoal me perguntando sobre os GPs. Galera, eu tô com muitos GPs por causa dos vales de renovação. Eu tô jogando algumas partidas online e tô tendo muitos vales de renovação, porque a Konami tá mandando três todos os dias. Até o dia que eu não jogo, eu tento fazer o login, né, pra pegar os bônus. Aí eu tô com mais de 20 vales de renovação. Aí sempre que a gente vai jogar online, a gente não precisa gastar GPs renovando, né? Aí querendo ou não, a gente acaba juntando GPs mesmo sem querer. Olha o Kanté, já recuperou pra gente. Tentou no Aubameyang, deixou no Neymar. Jogadaça do Neymar com Alba. Neymar pela direita. Tentou o cruzamento ali, Van Dijk fechou bonito. Vieira pelo meio, recuperando. Neymar com ela. Kanté pelo meio. Lá vem o adversário no contra-ataque, vacilamos ali. Koulibaly, excelente. Olha o Bailey, bolão pro Richarlison. Essa bola chegou no Griezmann. Aubameyang tentou cortar o Cruyff ali, acabou perdendo. Mbappé.
Coulibaly, excelente carrinho. Olha o Neymar pro Griezmann. De calcanhar para o Aubameyang, deixou passar. Canhotinha no canto, essa bola foi para fora. Corta-luz ali do Aubameyang, foi excelente. Zagueiro tá procurando ele até agora, mas a finalização foi um pouquinho precipitada, né? Olha o Manolas ganhando de cabeça. Griezmann. Bolão pro Aubameyang, mano, mas o Alba tava um pouquinho impedido ali. Quase que a gente conseguiu uma jogadaça. Richarlison tentou pro Neymar. Olha o Lukaku, recebeu na frente. Manolas tomou dele. Tentou pro Aubameyang. Zanetti estava esperto demais no lance. Mbappé com ela, chutou, De Gea salva. Na verdade foi o Neuer, né? Tô tão acostumado a usar o De Gea. Primeiro chute que o Neuer tomou ali, excelente defesa. Olha o De Ligt de cabeça, agora não teve jeito. Cruzamento na primeira trave. De Ligt ganhou de cabeça, fez 1-0 pro adversário. 23 do primeiro tempo, ainda tem tempo, né, pra gente tentar recuperar. Mas é sempre ruim sair atrás no placar. Ah, mano, olha os passes, meu Deus do céu. Está em boa posição para receber. Manolas conseguiu recuperar. Meteu pra frente. Deixou no Griezmann. Aubameyang na esquerda com o Richarlison. Já cortou o primeiro. Aí demorou demais para fazer o corte no segundo. Perdemos. Lá vem o adversário no contra-ataque. Kanté recuperou, mas demorou demais para soltar essa bola. Confusão ali, quase que essa bola ficou com o adversário ainda. Olha o Griezmann, bolão pro Neymar. Cortou primeiro. Essa bola tá com o Neymar ainda, mas o chute foi para fora. Nossa intenção foi boa ali, mas na hora que o Neymar voltou do drible, ele voltou muito próximo do zagueiro, acabou perdendo. Demos sorte que essa bola ainda ficou com ele, mas a finalização não foi lá essas coisas, né? Passe pra frente. Pulou, cortou essa bola. Confusão ali no meio, bola com a gente. Aubameyang esperto demais. Griezmann demorou pra soltar essa bola no Neymar. Olha o Fosso Mensah, tomou entre as pernas ali do Mbappé. Griezmann. Bolão pro Alba. Deixou o zagueiro na saudade. Aí é pênalti, né, seu juiz? Aubameyang protegeu ali. Levamos a falta dentro da área, é pênalti. Sem chance. Sem chance do juizão não marcar essa. Nossa chance de empatar. Aubameyang na bola. Partiu Alba, chutaço, mano. Tranquilo ali na gaveta, sem chance pro goleiro. Goleiro pra um lado, bola pro outro. Jogadaço do Aubameyang, que sofreu o pênalti e foi lá e capitalizou. 1-1 ainda tem jogo. Tô vacilando demais nos ataques, mas agora pelo menos a gente conseguiu cavar esse pênalti, né? E capitalizar. O De Ligt muito forte ali, mas a gente fez a proteção e ele acabou batendo o Alba pelas costas, né? Aí o juizão não podia fazer nada, geralmente o juiz não marca faltinha dentro da área, mas essa aí não tinha como ele deixar pra trás. Olha o Johan Cruyff, ninguém foi na marcação. Ah, mano, olha isso. Jogadores ficaram lentos ali. Olha o Griezmann, já deixou o Van Dijk pra trás. Tentou o corte ali, a bola tá com a gente ainda. Griezmann pela direita. Deixou no Neymar. Tentou chute colocado. Olha o Kanté, recebeu dentro da área. 2-1 pra gente, virada relâmpago. Excelente jogada ali, praticamente o último lance do primeiro tempo. Juizão já mandou acabar, 2-1 pra gente.
Aubameyang de pênalti e agora o Kanté nessa bela finalização. Vamos pro segundo tempo, depois a gente vê a questão de substituição. O foda é que nosso banco tá praticamente seta para baixo, né? Olha o Kanté, excelente carrinho. Richarlison com ela, deixou no Vieira. Neymar dominou bonito. Griezmann pro Aubameyang. Na hora do Neymar mandar pro Griezmann ali, demorou demais essa bola sair. Olha o Ney. Bolão pro Aubameyang. Ah, mano, olha como é que ele dominou essa bola. Já era pra gente fazer o terceiro, ficar sossegado na partida. Tranquilidade ali na saída de bola. Richarlison com ela, deixou no Kanté. Forçou o Mensah pro Ney. Bela jogada, essa bola tá com o Griezmann. No meio de dois. Nossa, mano, chute colocado do Griezmann ali. O adversário deu sorte demais, né? Sei que essa bola desviou no zagueiro. Forçou o Mensah, bela recuperação. Olha o Richarlison. Griezmann, abertura de jogo com o Neymar. Ney tentou cortar o Marcelo ali, não conseguiu. Essa bola tá com a gente ainda. Cobrança de lateral pro Richarlison. Deixou no Kanté. Bola voltou pro Ney. Kanté pro Neymar. Invadiu, essa bola tá com o Griezmann, mas aí perdeu pro Scholes. Olha o Mbappé na velocidade. Koulibaly, excelente. Olha o Manolas na tranquilidade. Lá em cima pro Neymar, dominou bonito. Kanté agora deu um passe completamente errado. Olha o Mbappé, dominou bonito, mas o chute foi pra fora. O adversário joga bem, tá com bons contra-ataques ali. Vamos aproveitar que ele apertou start e ver alguma substituição aqui também. Vou colocar aqui o Thomas Partey, que tá um pouquinho mais descansado. O Balde e o Rashford. Vou colocar o Griezmann ali mais na frente. Olha o Neuer na cobrança, mirou ali no Aubameyang, Alba pro Balde, bolão pro Aubameyang, voltou no Balde, olha o cruzamento pra área, Thomas Partey com ela, Vieira. Olha o Rashford disputando, conseguiu ganhar essa bola ainda. Griezmann, bolão para Aubameyang, 3-1. Que jogadaça agora. O Rashford protegeu bem demais ali, quase perdeu a bola, mas continuou com ela. Deixou no Griezmann. O Griezmann achou esse lindo passo para o Aubameyang. 3-1 para a gente. Agora a partida está um pouco mais tranquila, mas ainda tem tempo, né? Temos que ficar bastante espertos. Olha o Rashford recuperando mais uma. Cristiano Ronaldo bateu firme, bateu de canhota, mas o Neuer estava nela. Excelente defesa do nosso goleirão. Nem está no nível 30 ainda, mas está pegando muito. Olha o Van Dijk de cabeça. Griezmann, bolão para o Rashford. Botou o Aubameyang para correr. Já cortou para o meio. Deixou no Rashford, mas aí o Rashford demorou demais. A setinha sumiu o dele ainda. Jogada bem estranha ali.
Olha o Koulibaly, excelente roubada. Thomas Partey deixou no Rashford. Rashford entrou querendo o jogo. Olha o Koulibaly roubando mais uma. Aubameyang, belo drible. Já cortou o segundo. Balde tentou fintar o Marcelo ali. Marcelo não caiu na dele. Vieira, excelente recuperação. Mas aí o passe saiu errado. Mbappé pela direita, girou bonito. Olha o cruzamento. Mano, olha a lentidão do Vieira para sair essa bola. Griezmann cortou bonito, tentou o passe ali. Dembélé! Lukaku tentou ali por entre os adversários. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Forçou Mensah, recuperou bem. Griezmann com ela. Deixou no meio, Thomas Partey. Tentou pro Aubameyang ali, sem muito sucesso. Forçou Mensah, roubando mais uma. Juizão deu um de acréscimo. Balde deixou no Aubameyang. Tentou pro Griezmann, mas aí final de jogo. 3-1 pra gente em cima do Renilson Game. Excelente partida. Alguns momentos nossos jogadores estavam meio lentos ali pra responder. Mas tá de boa, né? A gente tá acostumado a passar raiva no online. Pelo menos conseguimos ganhar. Excelente partida do Manuel Neuer. Recomendo ele demais. Pena que a gente não tirou ele no início do PES, né? Nota 7 pro Griezmann, nota 7,5 pro Aubameyang, nota 6 pro Neuer. Vamos conferir a pontuação, que eu creio que eu tô com mais de 1.010. A gente tá com a sequência boa de vitórias, vamos ver com quantos pontos que a gente vai ficar. Tinha um tempinho que eu não jogava. A gente tava com 1.017 pontos, fomos pra 1.019. O adversário tava com 854, caiu pra 845. Galera, muito obrigado por tudo, valeu a presença aí de quem assistiu do início até o final. Tamo junto, quem não foi inscrito já se inscreve no canal, deixa aquele like e me ajuda a compartilhar aí pro canal continuar crescendo. Muito obrigado por tudo, valeu a força, tamo junto, falou e até mais.